presidente do Brasil felicita o presidente da República eleito José Ramos Horta. E a sexta semana, o embaixador Brasil e Timor-Leste entrega carta de felicitação ao presidente do Brasil, Jair Messias Bolsonaro, ba presidente da República eleito José Ramos Horta. A foi entrega carta de felicitação, né, diplomata Brasil, ne até Brasil e Timor-Leste, a nessa nação irmã, o governo do Brasil continua a cooperação de aqui a futuro. Sim, eu, eu tive a honra de trazer ao senhor presidente eleito uma carta de congratulações do presidente Jair Bolsonaro do Brasil, é, cumprimentando o presidente é, José Ramos Horta pela expressiva vitória e com votos para que possamos aprofundar a cooperação do Brasil com Timor-Leste uma cooperação de países irmãos. Né, que já tem 20 anos e que o nosso desejo, dos brasileiros, é que possamos aprofundar a cooperação. É, trouxe também a notícia de que foi designado um, um, um representante oficial do governo brasileiro para as cerimônias de tomada de posse e, da, e a cerimônia de. De vinte anos, de comemoração dos 20 anos da, da retomada de independência, e conversamos sobre temas diversos da, do relacionamento do Brasil com Timor-Leste, visões sobre o futuro. Foi muito produtiva, muito interessante a, a reunião. Embaixador Brasil Lemos presidente do Brasil a marca a presença e a cerimônia pose na celebração de Nanguano, Restauração da Independência, mas delegado de e representante a participar da cerimônia Clementino Maya, GMM.